E aí galera do YouTube, beleza? Sejam muito bem-vindos ao canal Essência X. O meu nome é Luiz Henrique e estou aqui, galera, com o jogo Free Fire. Bom, galera, eu vou tentar. Vou tentar, não, né, cara? Na verdade, eu vou fazer essa missão aqui, ó. Acumulativa, abata 30 jogadores com um tiro na cabeça no modo contra squad, tá? Pra tá ganhando esse baú aqui, galera, o baú especial do passe de elite, ok? Aí eu quero saber o que que eu vou ganhar aqui, cara. Espero que não seja ração, né, pro gato ou pro cachorro, sei lá. No caso aqui, o meu é. Eu até esqueci que animal é esse aqui, cara. Vocês acreditam? Deixa eu ver aqui o nome. No caso aqui, eu coloquei o nome dela de Hinazuki, tá? Mas o nome desse animal eu não sei. O nome verdadeiro. A raposa rubra. Eita, o cara tá me chamando aqui para partida ranqueada, squad. Não, não, valeu. Então, é a raposa rubra. Eu coloquei o nome dela aqui de Hinazuki. É o nome de uma personagem de um anime que eu gosto muito, cara. Bênçãos do Panda. Restaure 7 de vida ao abater. Ah, pode ser, cara. Eita, espero que não tome strike por causa dessa música que passou aqui. Será que eu deixo esse? Será que eu deixo aquele? Recupere 10 de HP extra quando usar o kit médico. Não, vamos trocar. Como que eu faço para trocar? Não, cara, eu vou continuar com as bênçãos do panda mesmo. Level 3, restaura 10 de vida. Beleza. É isso. Bom, vamos lá, né, galera? Deixa eu entrar aqui então no Contra Squad, que eu preciso abater mais quantos? Quantos que falta ainda? Deixa eu ver aqui. Falta 9, certo? Porque são 30 abates que eu preciso fazer. E aí, vou ver o que que eu vou ganhar aqui neste baú do passe de elite, beleza? Vamos aqui, CS ranqueado e bora pra partida, galera. Bom, eu sou bem ruim, né? Ainda bem que é equipe, né? Se qualquer um da equipe abater algum inimigo com um tiro na cabeça, eu já soma nos meus pontos, tá? Não é só eu abater com um inimigo. Dá o famoso headshot. Headshot. Vamos lá. Eu só uso free pass, cara. Não. Até hoje eu não utilizei dinheiro aqui no free fire. Eu não prefiro sistema de outra coisa, tá? Eu tô usando duas contas pra sortear no meu canal. Mas eu vou sortear só no final. Como eu não utilizo dinheiro, utilizar nenhum ticket de diamante da conta sombra. Agora, a outra conta que eu tô upando também pra mim sortear no meu canal, eu vou utilizar todos os tickets de diamante, tá? Então eu vou sortear ela aí com bastante arma, pra ganhar de diamante, tá bom? Ou será que eu vou? Não, na verdade eu vou juntar. Vou juntar nas duas os tickets de diamante, beleza? Vou gastar. Vou
pelo menos a pessoa vai lá usar o ticket onde quiser, né? Quer dizer, como que ele... Caraca, buguei, meu. Como que ele... Double kill! Nada, hein? Esse cara tá... coisa errada aí no jogo. Beleza. Vamos ganhar aqui umas... grenades. Já tá passando parede de gel? Eu não uso parede de gel. Galera, pra quem tá chegando agora no canal, eu sou muito noob no jogo, tá? Então, não ligue não. Vou fazer umas paredes aqui, uma parede de gel, essas coisas. É bem normal que eu sou ruim no jogo. Eu não joguei no treinamento, eu não jogo há muito tempo. Eu tenho essa conta há muito tempo, mas eu fiquei muito mais muito tempo mesmo sem jogar. Meu canal tem... Eita, cara. Pera ali, vamos lá. Vamos tentar aqui, galera, ó. Nossa, olha que eu... Quantas kill falta, quantos abate. Aí, ó, eu não fiz nada no jogo, 2 abates só. Eita, entrei no lugar errado, aqui ó. Faltam 3 abates só com tiro na cabeça, galera. Vamos lá, deixa eu entrar aqui. Rapidão. Então,
Ok, vamos lá. Vamos comprar aqui a G18 para começar, né? Vixe, olha só, vou fazer parkour aqui no Free Fire. Cara, tem de tudo aqui. Como é que é isso? Irmão. Pouco, cara. Beleza, vamos pegar MP5? Não, vamos pegar aqui a 87 aqui. De crânio. Vamos aqui, ó. Escolhi o colete, granada, beleza, um aparelho de gel que eu não vou usar e um gogumelo. Pronto. Show de bola. Apesar que cada abate que eu der, eu ganho 10 de HP, eu acho, né? Então, eu tenho necessidade de comprar o gogumelo. Caiu, meu. Ô, louco.
Avança, avança por aí não. Vai ajudar o outro, mano. Triple kill. Morreu, cara. Vem cá. Derrubei dois, mano. Duplo avançado, velho. Eita, galera, agora lascou, hein, mano. Agora deu ruim pra mim, né? Não. Vai dar errado subir na casa. Ah, não acredito que eu tô com esse. Vontade do gol, velho. Olha o gelo que eu tô, meu. Que gelo é esse, velho? Meu Deus, esqueci de trocar esse jogo, mano. Preciso trocar com urgência. Nossa, meu Deus, que desastre, cara. E aí, meu irmão? Double kill. Deixa eu pegar aqui o negócio aqui. Grenade. Beleza. Estamos prontos para a pancadaria. Tiro bom. E aí, irmão? Que não, mano. Será que deu pra concluir, pelo menos? Só fui pra China, cara. Beleza, galera. Ó, até que eu não fui tão ruim, não. Matei 6, o cara matou 6. Beleza. Vamos aqui agora dar uma olhada se eu concluí a missão, né? Complete 2 partidas no CS ranqueado. Jogue Free Fire por 10 minutos. E o que eu quero saber é aqui, ó.
Cara, falta dois abates ainda. Meu Deus, como eu sou ruim, cara. Tá vendo como eu sou ruim? Deixa eu só ver um negócio aqui rapidinho. Aí, beleza, dá pra trocar. Show de bola. Agora vamos lá, né, galera? Vamos terminar esse negócio agora. Dois abates só. Dois abates. Ele me deitou dentro, cara. Triple kill. Derrota, derrota. Game. Vai de 18. Agora a gente pega MP5. Bora, galera! Vamos pegar um colete aqui, um capacete, um grenade, um gel. Beleza! Eu peguei, faltou lá o colete, não pegou, ó. Eu comprei e não comprou. Comprei e não comprou, legal. Ó, já tem uns caras aqui, né? Meu Deus, que é isso, cara? Ah, não, assim não dá. O cara deu um tiro só em mim. Infelizmente, parece que todo mundo começou aquele mapa ali é um pouquinho ruim, né? Ele fica muito aberto, né? Você não tem muitos locais pra ficar se escondendo para se aproximar do seu oponente. É, apesar que tinha o gel, né? Mas eu tinha um só também, né? Não ia ajudar tanto também, né? Mas tudo bem. Né?
colete até o talo, né? Caça colete. E nós estamos numa situação. Não, velho. Deu sorte agora, hein, galera? Deu muita sorte. Ó, temos um player aqui que tá parado. Até desistiu. Viu que não. Good. Se eles conseguiram aí dar 2K aí, pra mim tá bom. Eu já consigo pegar meu baú, passe de elite lá. Dependendo dos caras, galera. Porque se for depender de mim, da minha jogatina aí, é difícil. Outro lá embaixo, lá. Perdemos feio, né? Eu não consegui pular na janela. E o engraçado é que ele não tá pulando na janela, mas pelo menos não ali. Até que ele pula, né? Lá em outros. Tem chance. Ó, recência. Não matou nem ninguém, cara. Meu Deus do céu, ruim demais. Esse essência não tá com nada. Ó, pelo menos os caras me ajudou a concluir lá o objetivo, cara. Vamos ver então o que tem no baú aqui do passe de elite, galera. Aqui, ó, baú especial do passe de elite. Vamos ver o que eu vou ganhar. Teve uma vez, galera, que eu ganhei uma ração, cara. Eu fiquei bravo, velho. Muito bravo. Mas, paciência, né? Deixa eu pegar já esses itens aqui. Beleza. Galera, para mim pegar os tickets de diamante, eu tô juntando esses fragmentos, esses estilhaços aqui, ó. É, 40 estilhaços dá para trocar por um ticket de diamante, beleza? Vamos então aqui no cofre. Vamos aqui em caixa de itens e vamos abrir, hein, galera? Boa sorte para mim, cara. Bom aqui, galera. Capuz da noite. Mais ou menos. Não é lá o que eu queria, não. Mas tá bom, né, galera? Mais um item aí para pro meu personagem aqui, ó. É, com essa roupa aqui não combina, né? Ô, louco, ele utiliza a máscara. Ali, essa máscara Vingador Desalmado, junto com o capuz aí que ele ganhou, cara. Eu achei que não ia dar, não. Capuz da noite. Que interessante. Então dá pra colocar outra coisa no lugar da máscara, né? E esse daqui dá pra colocar? Não, esse não dá, né, galera? Bom, deixa eu colocar aqui de novo. Olha, esse daqui dá, ó. Beleza. Parecendo a máscara Ambu do Naruto, né? Temos essa. Olha só. Vai. Agora tá parecendo o Mr. M. Cabeça de abóbora, eu tenho certeza que não vai dar, né? Sem condições. Temos essa. Ah, essa daqui sem chance.
Essa aqui dá, ó. Quer ver? Ficou top, hein? Nossa, coisa mais linda do mundo. Vamos ver outra aqui, ó. Cabeça de abóbora sem chance. Cara de bolacha. Máscara feliz. Eu chamo de cara de bolacha. Olha só. Aí, ó. Agora ficou monstro, hein? Eita. Aquele boné ali não vai. Aquele chapéu, né? Essa lenço tribal. Nada a ver. Agora ficou uma menina. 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 Menino. Menino, menina. Beleza, galera. É isso. Tem essa máscara aqui. Essa máscara não, esse capuz. Como que é o nome? Certo? Correto? Pelo amor? Deixa eu ver aqui. Capuz da noite. É isso, capuz da noite. Deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Ó, tô com 20 tickets de diamante nessa conta, que é a minha conta principal. Eu utilizei os outros tickets. Mas na conta que eu tô upando aí pra mim sortear no meu canal, tá com 60 tickets de diamante. Por enquanto, hein, galera. Até eu for fazer o sorteio, vai ter muito, mas muito mais. Com essa daqui ficou um pouquinho melhor, né? Essa jaqueta aqui é o quê? Do Touros da Noite? É Touro Negro lá do. Cara, esqueci o nome do anime, cara, que eu assisto todo dia, todo domingo eu assisto. Vocês acreditam que eu esqueci o nome do anime? Ó, esse aqui também fica legal. Beleza. Esse aqui com certeza não vai ficar, que não tem nada a ver. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, esse aqui também até que combinou um pouquinho, né, galera? Olha só. Mais ou menos. Esse aqui ficou top, hein? Nossa, combinou muito, cara. Só que não, né? Ó, esse aqui, ó, também ficou mais ou menos. Ficou mais ou menos. Beleza, galera. Foi o que eu ganhei aí. Se vocês concluíram ali o objetivo, a missão, me fala aí o que que vocês ganham, beleza? Quero saber. Beleza, com essa aqui também ficou mais ou menos. Olha só. Parece que faz parte mesmo, né, da roupa. Mas, quer dizer, mais ou menos, né? Ficou um pouquinho aqui meio bugada aqui a roupa. É isso, né, galera? Só dá pra usar com ele? Será que dá pra usar com a menina? Porque isso aqui tá mais pra menina, né? Esse capuz aqui. É o capuz da noite, tá com cara assim mais de ser pra mulher, não pra homem. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se dá pra usar com ela. Vamos em personagens. Mudar. Vamos colocar a nossa amiga Laura. A Laura ali eu tenho que desbloquear um slot ali para colocar uma nova habilidade. Eu posso usar a Kelly. Que ele tá com tudo desbloqueado. Então vamos pegar a Kelly aqui, ó. I love feeling the wind in my hair. Aí eu posso colocar qual habilidade eu coloco aqui. Eu tenho a Bushido aqui, tem Bushido. Top, beleza, galera. Agora vamos lá tentar colocar o capuz nela para ver se. Vamos aqui cofre. Não, cara. Cofre. Eu apertei. Ah, não dá não. É só pra homem mesmo. Eu, hein? Ah, que estranho. Era pra ser pra mulher também, né? Na verdade, era pra ser só pra mulher, né? Na verdade. Mas beleza. Sem problema não. Então é isso, galera. Agradeço muito pra quem que assistiu aqui a gameplay. Não esqueça aí de deixar o seu like e se inscrever no canal. Seu apoio é muito importante, beleza? Vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu, fui! Onde é que eu finalizo aqui? Ah, tá.